or you have to donate $100. All right, here we go. That was really cold. Eu quero ser o seu marionete. A gente vai ver filmes no videocassete. O nosso amor um dia vai virar manchete. Eu quero que me interprete mal, Claudete. À noite você vai me fazer um bolinho. Vale toda delícia, toda gostosa. Desce, sobe, empina e rebole. Toda delícia, toda gostosa. Ei, sua Giovana! Mãe, o forninho caiu. A Giovana se pendurou ali no forninho e caiu. Entendi. O forninho caiu. Isso! Isso, pendura mesmo! Desculpa. Aparelho escritor não reproduz. Luciana, não seja leviana. Você está aqui como candidata à presidência da República. Você não deve ofender os outros sem conhecer. Então eu sou obrigado a concordar com a presidente Dilma. Não levarei. Ficarei com a posição dela. Acabei. Acabei. Que a Júlia seja muito feliz com a escolha dela. Olha, durante as últimas semanas, nós mostramos aqui... Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Vassovelina. Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos. Taca-lhe pau, taca-lhe pau, taca-lhe pau. Mas olha, Marco, véi. Eita, Maria! Danada! Que abundância, meu irmão. Assim você vai matar papai, viu? Esse aí que é seu marido, é? Sabe de nada, inocente. Vem, vem, ordinário. Fiz um bom negócio. Tá sobrando? Faz logo um bom negócio. Anuncia, vende. A cada um minuto, quatro coisas vendem. Bom, bom, bom negócio.com. Já vendeu.